hoje em dia o mercado mudou muito, né? Eu acho que as meninas que já estão entrando novas em qualquer área que seja, já tem um outro espaço conquistado por mulheres como nós, que foram lá e que iniciaram esse processo, né? E antes da gente, muitas outras, obviamente. Então, não foi fácil, mas eu acho que quando a gente é profissional, é competente e mostra resultado, as pessoas começam a confiar, começam a perder aquele preconceito, né? E tem realmente o seu tempo de maturação, até para te levarem a sério. E esse é um dos grandes desafios da mulher jovem e vaidosa, porque muitas vezes a pessoa acha que tem que tirar todos os seus elementos femininos para poder passar a seriedade, o que não é verdade, não é necessário. Já fica aí a dica para vocês.